Bom dia, gente. Aqui é o Nefaz Plantio, mais uma vez aí, com a graça de Deus, como sempre aqui, falando do que nós gostamos, que é a natureza. A minha felicidade é isso. E hoje, pessoal, nós vamos mostrar a vocês aí a colheita do coentro. Como vocês podem ver, eu botei aqui um bocado na água. Como vocês podem ver aqui, ó, já podei um bocado aqui, ó. Vocês podem ver essa área toda podada, que nem um capim. E pega um auxílio na tesoura. Eu não tenho a tesoura de corte, pego essas de escola mesmo. Vocês vêm aqui, ó, pessoal. Só cortando tudo. Nós vamos colher enquanto é tempo, né, pessoal? Porque nós não vamos deixar para os bichos. Aproveitar que eles já estão tudo grande e sair cortando tudo. Corta assim, ó. Estão vendo? Na pia nós tiramos os secos. Esses daqui também, como vocês podem ver. Aqui, ó, pessoal. Vai cortando tudo aqui. Como vocês podem ver aí, vou puxando. Falar um pouquinho agora, gente. Por que tô podando? Vou deixar isso aqui. Porque isso aqui, pessoal, pode nascer mais. Pode não, vai nascer mais. E por que eu tô podando? Eu tô podando, gente, porque ele já tava muito verdinho, já tava grandezinho. Se eu não podasse agora, não utilizasse para minha salada, meu feijão, meu arroz, minha carne, qualquer tipo de comida que a gente for fazer, é muito saboroso botar o coentro. Aí se você não fizesse isso, ia vir um largata ou cochilhões, iam vir, iam devorar seu coentro. Quando você fosse ver, já ia estar amarelado, já ferroso. E a gente está aproveitando. E por que, pessoal, a gente botou ele na água? Porque, pessoal, eles podem estar com largatas, os cochilhões. Se ele tiver com largato ou com os cochilhões, eles vão morrer afogados. Depois disso aqui, quando você levar para a pia, você tira o excesso, tudo. Deixa eu tirar aqui para vocês verem aqui a colher. Esses daqui estavam maior, pessoal, debaixo daqui do canto. Como vocês podem ver, ó, pessoal. Uma colheita boa, dá pra aproveitar, dá pra botar numa carne, num feijão. Ó. Os dois moldes daquele, né? Que vem no mercado. Acho que deu. O coentro é muito bom, saboroso. Eu gosto muito de coentro. Na salada. Feijão, carne. Quase todas as coisas o coentro é bom. Vocês podem ver aí. E aqui, pessoal, nessa água aqui, ela vai ter matado o germe, né? Se ela tiver com cochilhões ou largata. Por quê, pessoal? Porque, pessoal, nossa horta é orgânica. Ela não leva química pra infectar aí a planta, tá entendendo? Aí por isso que a gente bota ele na água. Aqui botando na água, a água mata.
Tá me entendendo? E é isso aí, pessoal. Espero que vocês gostou aí, ó. Uma quantia boa de coentro. Todo pau dado. Tamo esses daqui assim. É isso aí, pessoal. Espero ter ajudado a vocês aí. Se gostou aí, se inscreve no meu canal aí pra ajudar. Dá um like aí. Vou ficando por aqui. Fiquem com Deus. Até a próxima. Tchau, tchau.